Bom, o desafio da máxima produtividade, ele foi desenhado visando juntar duas tecnologias que são relativamente novas no mercado, que são os materiais genéticos que a Arborgen está colocando no mercado e a tecnologia de adubação da produquímica. Tentamos reproduzir o mais próximo da realidade possível o portfólio de material genético para vários segmentos de mercado. Então, nós temos aqui os nossos melhores clones, né, comerciais para celulose e papel, um portfólio de material genético para serraria e um outro portfólio para energia e carvão, né? Então nós implantamos isso há 11 meses atrás, né? Aqui nós utilizamos uma tecnologia do nosso parceiro Produquímica, que foi utilizado uma adubação para crescimento potencial de 60 metros cúbicos por hectare ano. Então o que a gente visa é instalar uma rede experimental no Brasil. Atualmente a gente tem um experimento instalado, e a gente quer instalar diversos experimentos, né, com os materiais genéticos que a gente considera potenciais, aliando aí a parte de adubação da produquímica para 40, 60, 80 e 100 metros cúbicos por hectare ano. Então aqui a gente apresenta para os nossos clientes a responsabilidade da companhia com relação ao desempenho, ao desenvolvimento dos materiais genéticos, o tempo que se gasta, né, em torno de 14 a 18 anos para desenvolver o material genético e ter segurança de recomendar para os nossos clientes. A gente quer mostrar que a gente tem um pipeline de produtos, né? Então, atualmente vendemos alguns clones comercialmente, mas temos aí na nossa rede de produtos uma série de clones que vêm sendo testados em várias regiões do Brasil, que vão alimentar esse ciclo, né, para que a gente consiga continuamente trazer novos produtos do mercado, para o mercado cada vez melhores. E trouxemos, junto com a Produquímica, que é o nosso sonho como melhorista, levar para os nossos clientes o potencial máximo de produtividade para a condição ambiental dele, né? Então a gente tem uma proposta de tentar mostrar para o cliente quais são os materiais genéticos que respondem mais a determinada adubação e quais que não respondem tanto. E aí a decisão econômica é do parceiro, né? Em função de fluxo de caixa, em função do ambiente e da situação de cada empresa para aquele momento. O pessoal do Pinus ficou maravilhado, sabendo que existe, você tendo uma genética superior da Arborgen, aliado a uma nutrição no solo, você com certeza vai ter retorno no seu investimento com maior produtividade nas suas florestas. Eu acredito que o objetivo de divulgar esse planejamento da rede experimental do desafio da máxima produtividade foi alcançado. O stand teve uma visitação muito grande. A gente tinha um número enorme de profissionais, talvez mais de 10 profissionais contando com as duas empresas atendendo o público, e a gente sabe que muita gente passou no stand e não conseguiu encontrar a gente. Muitas vezes a gente estava aqui no experimento, não estava lá no stand. Então eu acho que a divulgação foi muito boa, acho que a feira foi um sucesso e a divulgação do nosso trabalho também foi excelente. Tivemos uma visitação, um entendimento do projeto como um todo, estamos muito, muito satisfeitos com os resultados. Acredito que também os nossos clientes têm esse conhecimento e vão poder avaliar melhor agora, né, retornando para suas empresas. E a gente deve seguir com esse projeto com as empresas. A melhoria contínua dentro do nosso processo? Como aplicar o sistema Toyota de produção enxuta? Como aplicar o método Kaizen? Então, acesse agora esse conteúdo, faça a sua inscrição, porque esse curso, gente, é um curso de grande importância, principalmente para você, profissional, que deseja ingressar no mercado florestal ou que já está no mercado e precisa de uma qualificação rápida e imediata sobre esse conteúdo.
Nós estamos mostrando o portfólio de soluções que nós temos, né, tanto para herbicidas, fungicidas e inseticidas. Né, e principalmente mostrando, né, quais são os danos que a mato-competição, né, impacta na floresta, na produtividade e na competitividade dos negócios. Feira foi uma grande surpresa nossa, né, dos últimos eventos em que nós participamos, com a quantidade de visitas que nós tivemos. Né, tanto de estudantes, pequenos produtores, médios produtores e principalmente grandes produtores, né, que vêm buscar algo diferente que possa tornar o resultado da floresta com mais competitividade. Precisamos nos profissionalizar, precisamos nos capacitar, nós precisamos de indivíduos aptos a planejar, a desenvolver projetos, a aplicar, investir, a buscar retorno sobre esses investimentos.